E aí, beleza? Então chegou essa encomendinha aqui para mim. Foi um brinde de uma loja lá da AliExpress. Vamos abrir aqui e vamos ver se veio tudo certinho, né? Vamos ver se veio tudo certinho. Tô com minha faquinha aqui. Faquinha cirúrgica, né? Aí. Aí pessoal, são keycaps para o meu teclado 60%, que é o GK61. Aí eu vou mostrar aqui mais detalhes delas para vocês. Já estamos aqui com o detalhe aqui das teclas em PBT. Qual a vantagem do PBT? É que ele não deixa aquela marca de oleosidade em cima das teclas. Como é um teclado mais barato, vem com teclas ABS. Ela é um pouco mais porosa na parte de cima, e aquela porosidade ela deixa um pouco de gordura do dedo colado em cima da tecla. Claro, isso acontece quando você usa muito e muito teclado sem limpar. Eu vou abrir aqui, ó, e vamos puxar uma tecla aqui para fora. O teclado que eu tenho aqui. Aqui eu tô com a teclazinha do Backspace. Ó, você vê, ela é granuladinha aqui em cima, só que ela não é tão granuladinha como uma ABS. Depois eu vou mostrar ali do meu teclado. Está aqui a parte de baixo, ó, é quase nulo o índice de rebarba, tem um pouquinho aqui, ó, mas é bem pouquinha coisa. Temos aqui a outra tecla de outra cor, ó, que também é PBT, tem a qualidade até que atrativa lá dentro, lá, agora focou. Não tem rebarba, ó, bom demais. Tá aqui o meu teclado, aqui ó, o meu teclado é um GK61. Nesse kit em si vem um removedor de teclas, só que eu não gosto muito desse aqui porque a chance de você arranhar essa tecla é bem grande. Eu tenho e recomendo esse daqui, ó. Eu vou deixar o link na descrição, como também vou deixar o link na descrição dessas keycaps PBT. Isso aqui eu gosto mais, isso aqui é essa parte que você remove as keycaps e aqui você remove o switch. Desse jeito aqui, ó, você remove bem fácil, ó. Eu já tirei a tecla aqui de Backspace. Já você vê, ó, como a ABS ela é bem mais granulada em relação a PBT, ó. Com a luz aqui vocês conseguem ver, ó. A taxa de granulação da ABS é bem maior do que a da PBT. E aqui está a parte de baixo, ó. Aquelas roelinhas ali são roelinhas que eu até fiz um vídeo lubrificando o meu teclado, meu GK61. Vou deixar o card aí passando no teto, onde eu explico a função dessas arruelinha aqui. Em resumo, você evita de dar final de curso, aí você evita aquele ruído de tei, tei, tei. Essa roelinha aqui ajuda bastante. Se você tem um teclado mecânico, quer que ele fique um pouco mais silencioso, compre essas roelinhas. Como eu falei, clique no link do card, que lá eu fiz o vídeo de lubrificando esse teclado e coloquei essas arruelinhas. Então está aqui, ó. Vou colocar uma aqui só para verificar. Lá, já encaixei. E aqui está a outra. Até que achei atrativo, mas como eu falei, eu vou colocar também essas roelinhas debaixo das keycaps aqui, onde eu saí trocando tudo. Vou tirar essa outra F12 aqui, ó. Vamos colocar ela ali, ó. Aí, ó. Em resumo, o único porém é que vocês viram que vocês vão perder as funções secundárias, né? Aqui, ó. Você vê que essa aqui, essa nova aqui, não vem basicamente marcado o F12 e nenhuma outras teclas de atalho aqui, ó. Todas essas teclas de atalho aqui vão desaparecer. E lembre-se também, a maioria dessas keycaps PBT, ela não é double inject. Você vê que ela não tem a possibilidade de passar o LED aqui por dentro. Ela não é double inject. Essas aqui já são. Tem keycaps PBT double inject. Então eu vou remover todas as minhas keycaps aqui, ó, guardar elas para depois sair colocando essas novas keycaps e a gente ver o resultado que vai ficar.
Aí já estou com todas as keycaps tiradas aqui, ó. E como eu falei, todas elas eu estou usando aquele O-ring ali dentro, ó. Um O-ring bem bacana. E tá aí o teclado, ó. Tecladão aí todo com suítes Yellow. Como eu falei, esse aqui é o meu teclado, é o GK61. E eu vou começar a colocar debaixo aqui das keycaps. E eu vou ir colocando aqui, ó. É algo bem fácil de você colocar isso aqui. É apenas colocar debaixo da tecla. Não tem segredo, ó. Você coloca debaixo da tecla aqui, ó. Você encaixa lá, ó. Não precisa colocar até o fundo. Só vem aqui, coloca aqui em cima. E aperta aí, ó. Tá pronto. Aqui eu vou colocar na outra aqui, ó. E vai fazendo assim, ó. Vai colocando aí de boas. A vantagem quando vem nesse saquinho aqui, ó, vem tudo certinho. Você não vai ficar quebrando a cabeça para colocar não. Só você vir empurrando aqui, ó, e cada um que você vai pegando, você já vai colocando aí, ó, de boas. Ela sai uma verdadeira tripinha ali. Já vem tudo na ordem correta. Já estou aqui quase terminando, mas eu vi com a tecla que eu coloquei ela errada. Essa daqui, ó. Mas são as teclas bem macias, como eu falei, não tem rebarba. Agora deixa eu terminar de botar agora o espaço. Verificar aqui qual com os seus pinagens. Aqui vai essa daqui. E as de fora. Ficar certinho. Vou apertar todas as teclas aqui para encaixar tudo corretamente. Então tá aí, ó, o jeito que ficou o tecladinho, pessoal, ó. Ficou bem bonito, gostei, ó. As letras são bem grandonas e como eu falei, você basicamente perdeu todos os atalhos, que nem o F1, o F9 aqui em cima já não tem. Os atalhos aqui onde você trocaria as cores, várias coisas que você perdeu. A setinha aqui, que sempre tinha aqui também, foi perdida. Mas aqui, como eu já acostumei com esse teclado, então pra mim tá de boas. Então esse aí foi basicamente o upgrade que eu fiz no meu tecladinho GK61. Como eu falei, ele já está totalmente lubrificado. E ficou desse estilo aí. Deixa eu desconectar ele aqui, ó. Vou mostrar mais detalhes aí pra vocês, ó. Com as teclas bem bonitinhas. Como eu falei, eu botei todos esses O-ring de baixo, ó. Mano, ficou perfeitinho o teclado. Como eu falei, eu vou deixar o link na descrição do vendedor que me disponibilizou essas keycaps aqui na faixa. Também vou deixar o link do Telegram, onde eu posto todos os tipos de promoções bem legais. Também temos a comunidade Intel Xeon lá no Facebook, vai estar tudo aí na descrição. Então é isso aí, obrigado por quem ficou até nessa parte do vídeo. Eu gostei aqui do resultado dessas keycaps. Então é isso aí, até a próxima, fui!